Tiago! Chama o Tiago. Toma, Tiago, toma. O Tiago. Toma, vê, olha a chupa, toma. Toma. Anda, Tiago. Anda cá. Anda, mamã. Dá um chupa ao bebê. Mamã. Mamã. Tira isso da cabeça dele, filho. Ele acabou de acordar. Amor, pega nele. Toma. Ó, oh, mão pesada, mão pesada. Ó, oh. O meu chupa que eu. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Não, não. Não, não. Não kissing this man of you. Like, slowly stroking, shocking fuzz.